Viva família, seja mais uma vez bem-vindo ao nosso canal MR12 no programa Azar Benção Óbito. Hoje vamos falar de um pouco sobre a polêmica do grande rap norte-americano Kanye West. Este mesmo que pela qual durante a semana teve grandes problemas e perdeu muita fortuna por ter deixado a marca Adidas e muitas outras empresas que pela qual rescindiram os contratos. E nessa semana, nesta mesma quinta-feira, o mesmo publicou na sua conta do Twitter, na sua rede social, que estará 30 dias sem falar, apenas vai se comunicar com gesto. Ele disse que vai estar em jejum, sem falar, sem abrir a sua boca, não ser para beber ou comer, senão falar mesmo. Ele disse que só vai se comunicar gestual, assim, comunicação gestual. Vai estar de jejum 30 dias sem falar. Este é mais um caso do grande rapper Kanye West. Acompanhe a narração e mais explicação sobre este caso. Veja o vídeo. O grande rapper norte-americano Kanye West tem vivido seus últimos dias terrivelmente, mesmo que foi expulso da empresa da marca Adidas e viu tantos outros contratos a ser rescindidos. Nesta quinta-feira desta semana mesmo publicou na sua conta do Twitter que estará de jejum durante 30 dias sem falar nada. Não vai abrir boca para falar nada, a não ser para beber água ou comer. Senão vai se comunicar apenas com língua gestual, pessoal. Podem confirmar isso no YouTube ou na sua conta do Twitter. Tá lá, o mesmo publicou na quinta-feira que irá somente se comunicar com as pessoas com gesto. Vai estar de jejum 30 dias, pessoal. Não se esqueça, pessoal, de curtir, comentar e compartilhar. Read into it too much, fiending for some true love. Ask him, what do you love? Hard to find what the truth is, but the truth was that the truth sucked. Always seem to do stuff, but this time it was too much. Everybody's so judgmental. Everybody's so judgmental.